Ah, seguinte, bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez, mais um vídeo aqui da nossa querida série chamada de Escola do Amor. Mano, eu quero ver a meta de 1000 joinhas sendo atingida pra garantir o próximo vídeo da série. Se bater 1000, eu prometo trazer mais um vídeo da série ainda amanhã. Então clica nesse joinha, não perde tempo e tamo junto, beleza? 1000 joinhas, hein, mano? Se for novo, seja bem-vindo, cara. Se inscreve no canal, ativa o sininho. E como é final do ano, vai sair um pouquinho menos de vídeo e tal, vocês vão entender, né, cara? Eu tô aproveitando aqui o final do ano. Então, mano, vai sair um pouco menos de vídeo, mas bate 1000 joinhas que eu garanto o próximo vídeo aqui no canal pra vocês dessa série. Também não esquece de me seguir no Instagram e, mano, fazer todas as outras coisas que eu sempre falo aqui pra vocês. E, mano, comentei, é Pin ou Sakura, qual vocês preferem? Pessoal que tá assistindo a série, qual vocês preferem? Comenta aí que a gente vai saber aí futuramente qual é. Bora que bora! E não voltem mais aqui, hein? Boa, boa! Demos um jeito nele, Bruno. Uhum, foi muito bem. Só uma dúvida. Por que vocês não me ajudaram? É porque... Rapadura é doce, mas não é mole não, hein? Na verdade, eu ajudei. Só que eu sou tão rápido que você nem viu. É, pode me chamar de Minato na Mikasa. Ah, entendi, entendi. Ótima ajuda de vocês, hein? O quê? Tá duvidando das nossas capacidades. Tá duvidando do nosso potencial, cara. Bom, as garotas subiram, então elas devem estar mais tranquilas, cara. Mas como eu disse, rapadura é doce, mas não é mole, não. É, cara, você tá mais estranho que o normal aí, ó. Aproveita isso que aconteceu com elas e vai lá, entendeu? Ver como é que elas estão. Tá, eu vou lá ver como elas estão. Porém, a gente tem que descansar, cara. Amanhã é um grande dia e dizem as más línguas que amanhã vai ter um festival, cara. Um festival de fogos de artifício. Isso é perfeito. Não, vocês querem ir, né? Claro. Com certeza. Eu acho que a gente vai precisar de uma roupa diferente. Eu acho que eu vou com meu terno. Eu acho que eu vou com uma roupa bonita. É, vamos eu vou bem estiloso. Vamos usando roupa bonita, cara. Eu acho que vai ser a melhor coisa pra gente agora. Eu vou subir lá ver como as garotas estão e encontro vocês lá no nosso quarto, cara. Eu preciso conversar sobre elas com vocês, hein? Beleza. Tá, vamos lá. Vamos pegar o elevador aqui, cara. Ah, caramba. Chega a ser estranho de pensar. Cara... eu tenho que conversar um pouco com a Sakura e com as outras garotas. Quero ver como elas estão depois daqueles caras valentões derem em cima delas e forçarem ela a fazer coisas. Até eu dar uma surra neles, é claro. Qual é? Tem que falar baixo. Caramba, é a Sakura. Caramba, eu nunca tinha visto ela de pijama pensando bem. Chega a ser engraçado. Peraí, isso na cabeça dela é... é o chifre da... é os chifrinhos que a Pin usa. Que bom que elas estão virando amigas. Ah, isso é ótimo, cara. Isso é ótimo mesmo. Bom, acho melhor eu deixar ela dormir. Já teve um dia cansativo já. Ah, tá, vamos pro nosso quarto. Ah, cheguei. Ah, calma aí. Você tá andando de meia? Tô. Meu Deus. Tá, e qual é a reclamação total, cara? Vai, fica quieto aí. Ah, eu tenho uma coisa pra dizer pra vocês. Que foi? O quê? Em primeiro lugar, cara, a Pin tá virando amiga da... Sakura. E acho que das outras também, né? Eu acho que isso é uma boa notícia. Cara, isso é uma ótima notícia. Elas estão virando amigas, isso é muito legal, cara. Amigas rivais. Isso é estranho, por que elas são rivais? Porque as duas competem por um coraçãozinho. Ah, fica quieto, vai. Outra coisa. A Pin nunca teve muitas amigas, então... ela ter uma amiga chega a ser legal. Fiquei sabendo pelos pais dela que ela não tinha muitas amigas. Até me conhecer, tipo, de verdade. Cara, isso é legal, cara, mas triste também. É, ela é bem gente boa. Eu sei. Ah, cara. Só de pensar que amanhã a gente tem que ir embora daqui, cara. Chega a ser até meio chato, né? É. Bom... tudo bem, mas a gente volta para as escolas, teremos campeonatos de futebol, campeonatos de outras coisas, então vai ter muita coisa para fazer. Vamos lá. E... ah, eu vou descansar, com certeza. Bom, é o último dia, cara. Você tá certo. É bom a gente aproveitar. Últimos minutos aqui, na verdade, últimas horas, né, aqui na praia. Cara, essa praia que a Kim arrumou pra gente, os pais dela, que
Bom, acreditam muito que a gente vai se casar. Fizeram isso pra gente, tá... foi sensacional, cara. Você tá certo. E uma coisinha. Eu meio que vou ter que sair com duas garotas no festival. Tô me sentindo na sua pele. Ai, cara, tá bom, tá bom. Mas saiba que não é fácil, cara. São duas garotas bem diferentes aqui comigo. Uma é totalmente certinha e monitora e da escola. E a outra é meio antissocial, porém gosta muito de mim. Só que a gente não sabia que a gente ia se gostar um pouco meio que de verdade. Na verdade, eu não tenho certeza se ela gosta de mim. E o seu caso aí, cara? É que, na verdade, uma é meio doidinha. Ela faz qualquer coisa que dá na telha. Peraí, não. Explica direito aí. Quem que é essa aí que tá aqui, é doida? Ah, a minha namorada, a Kim. Ah, tá. E a outra? Ah, a Sammy. Eu conheço ela desde criança, mas... Essa Sammy aí... Que ela gosta de mim, só que eu não sei. Essa Sammy aí é aquela de cabelo castanho, cara. Ela é muito... Cara, ela é bem nova pra você, pra falar bem a verdade, hein, cara. Na verdade, ela só 2 ou 3 anos mais nova. Eu tô meio perdido. É, ainda acho muito nova, cara. Caramba, olha quanta comida, olha isso, cara. Tem bolinho. Caramba, não, eu quero esse bolinho aí. Nossa, cara, muito bom, cara, muito bom. Nossa, muito bom mesmo. Ai, eu tô preocupado com o que vai acontecer, cara. Você com essa Kim e com essa Sammy, eu com a Pin e a Sakura, cara. Realmente. O Garcia tranquilo. É porque o Garcia tá namorando faz muito tempo, né, cara? Temos que lembrar disso aí também, né? Verdade. Tá, eu queria saber muito bem quem que é essa Sammy sua. Cadê? Mostra ela aqui. Eu tenho certeza que as garotas são por aqui em algum lugar. Falando nelas, elas estão ali, ó. Explica direito quem é essa Sammy aí, porque... Bom, eu sei quem é, porém eu tenho minhas dúvidas se você prefere ela ou a outra. Ah, eu tô namorando, cara. Vai, quem é a Sammy? Vai, explica aí. A Sammy é essa aqui da direita. A menorzinha. A menorzinha? Pra mim é da mesma altura. Ela é um pouco mais nova, então acaba sendo um pouco menor. E a da esquerda é minha namorada. Cara, pra mim essa Sammy é bem melhor que a sua namorada, mas aí vai de você. Mas por quê? Só tô falando. Tá. E aquelas ali são as minhas, né? Chega até a ser estranho falar isso, né, cara? Minhas. No final, você sabe, né? Vamos ter que escolher uma. Eu sei disso. Que eu realmente não consigo escolher nenhuma, nem a Sakura e nem a Pin, cara. É que, na verdade, uma você tá destinado a casar e outra você gosta. Bom, na verdade, eu também gosto da Pin. Ah, então as coisas mudaram. É, as coisas mudam, né, cara? Bem curioso pra saber como vai ser o final dessa história. Tá, mas bom, vamos aproveitar com elas que é o que importa, né? Uhum. Bora. Isso foi muito bom. Com certeza foi muito bom. Adorei esse lugar, mas o principal foi você e nossos amigos. É, Goten, posso chamá-los de nossos? Claro que pode, porém, eu tenho que escolher logo qual das duas eu tenho que escolher. É só isso que eu tenho que dizer. Eu tenho que escolher, afinal. Isso foi pela surra que a gente tomou ontem. Fica afogado aí, idiota. Peraí. Deixa eu ver se eu entendi. Ela tá pretendendo fazer a respiração boca a boca.